O Jinro e seu amigo tinham acabado de serem traídos, após o grupo de caçadores que estavam com eles, trancarem eles na sala do chefe, e agora eles teriam que lutar sozinho contra esse boss. Mas mesmo assim o Jinro não desistiu, e decidiu usar todos os novos poderes para conseguir vencer. Não faz nenhuma diferença o que eles façam para tentar escapar. Mesmo com o segundo despertar e subindo de nível, eu continuo sendo fraco. Esse chefe é muito mais forte. Eles vivem nos chamando de caçadores. Será que ele falsificou seu rank? São psicopatas que matam por diversão! Seu golpe não foi o suficiente! O que ele está tentando fazer? Mais rápido!